E daí, pessoal, beleza? Então, galera, tô aqui na Califórnia, vim pegar uma graninha aqui, fazer um dinheiro. E vim nas carpas aqui, tentar pegar umas carpas e acabou batendo uma carpa grande aqui na minha linha. Daí eu resolvi gravar aqui, como vocês até acompanharam aí, que eu já tava com ela na linha. E o peixe dá uma cedida e não tá cedendo. Vamos ver se agora eu consigo tirar ele do lago. Mas é bem provável que é uma carpa grande, né? E eu tô acreditando que até é uma carpa, a carpa única do lago. Porque a carpa troféu não briga tanto. Igual esse peixe está brigando agora, né? O maior troféu que eu peguei aqui não brigou quase nada. E esse peixe, como vocês estão vendo, já faz um tempinho que eu tô brigando com ele aqui, tentando tirar ele do lago e ele não tá cedendo. Mas vamos lá, né? Acho que ele vai daqui a pouquinho, ele cansa e ele vai sair do lago. Então, aí já estou aproveitando, se for a carpa única, e já gravar aí para vocês, ó, o vídeo de como pegar ela, né, de volta. Então, eu já estou com a minha fricção do molinete no máximo ali, eu não posso fechar mais, né, porque senão vai arrebentar a linha. Tá aí, ela tá cansando, tá vindo devagar. Eu acho que agora tá acabando a força do peixe. E a gente vai tirar do lago então uma carpa grande. Eu espero que seja carpa única, pelo tanto que brigou esse peixe. Eu acho que vai dar boa. Então tá aí, pessoal, um peixe bem grande, carpa única mesmo, como eu tinha imaginado que fosse, pelo tanto que brigou o peixe, né? Essa carpa única deu 16,738 kg, deu 1.684 de dinheiro e 565 de XP. Então tá aí, carpa pego agora. 8 horas e 40, 8 horas e 35 da manhã, né? No dia de sol. Então, no dia de sol, pela manhã é melhor para carpa, né? E tá aí mais uma carpa única, mais um peixe único aí que eu vi. E para um peixe que não é difícil de pegar, né? Então, se vir no horário aqui, pega o peixe, eu acredito que vai pegar fácil. Vou guardar o peixe aqui para fazer um dinheiro e vou mostrar para vocês então o equipamento que eu usei aqui. Estou usando a Brutus 360, né? É essa Fatboy Spin aqui de 5.000. Coloquei uma linha 0,05 aqui, uma linha forte, né? Porque a carpa é forte. Tem carpa até mais, tem acho que com 20 quilos, né? Essa aqui deu 16 quilos, mas eu acho que ela tem com 20 quilos também. E o anzol 4/0 e o milho. O milho para mim é bom, então pesco só com milho praticamente. A altura da boia é 1,20 m, bem tranquilo para pegar com essa altura aqui o peixe, né? Então é isso aí. E o lugar, né, pessoal? O lugar é a aldeia de Castor aqui, essa ilhazinha que tem no meio do lago. Então vai lá e joga do lado daquela moitinha ali, daquela moitinha que tem no lago ali. Eu achei que era um reflexo de lá, mas é uma moita mesmo.
Então é ali que joga. Vai jogar ali uns 38, de 41 a 38 metros, pega tranquilo a carpa. Jogou ali 37, tá bom demais, deixa ali e espera o peixe morder. Beleza? Então é isso, eu vou deixar um abraço para quem assistiu o vídeo aí. E tá mais uma dica aí para pegar carpa única aqui na Califórnia, beleza? Valeu então, galera. Um abraço e até mais.